Hoje eu tô aqui pra eu mostrar os doces que eu ganhei na festa e eu também vou provar eles pra ver se eles são gostosos. Tem alguns que eu já provei, tem alguns que eu ainda não provei. Aqui vem nessa sacolinha aqui que já tem doces aqui e tem um já que eu já provei ontem. Mas antes, deixar muitos likes nesse vídeo e também vendo os meus os meus 2 vídeos que eu já gravei. E eu já deixei nos 2 vídeos um comentário lá. Então, vai lá. Aí eu já vou pegar aqui. Primeiro doce. Aí, tá assim, celular. Primeiro doce que eu tô ansiosa pra experimentar é esse daqui. É o Fini, tá escrito INIF. Tá, mas aqui tá escrito é Fini, ó, só de trás pra frente. Aí tá escrito dentaduras. Tô muito ansiosa pra experimentar ele. Eu já vou abrir ele. Difícil de abrir. Pronto, consegui abrir já. O cheiro é bom. Vou pegar aqui uma. Ó, essa dentadura aqui, ó. Ai, olha que engraçado. Pequenininho, ó. Aqui é a gengiba, né? Só pode ser a gengiba aqui. Aí aqui, ó, são os dentinhos. Aqui são os dentinhos. Vou experimentar agora. É, mais ou menos esse doce. Não gostei muito não. Não está aprovado esse doce. Primeiro lugar, ele é muito duro para comer. Segundo lugar, assim, ele não tem muito gosto. Próxima que eu vou experimentar, calma aí. Próxima que eu vou experimentar, ah não, esse daqui eu já experimentei. Vai ser esse daqui, ó, também, ó. Ele é o disquete. Eu vou deixar os que eu já experimentei na sacolinha. Vamos ver o disquete. Porque o da dentadura não foi aprovado. Não gostei. É difícil, né, uma criança assim que não gosta de dentadura. Eu acho bonito, mas eu acho só bonito, mas gostar de comer eu não gosto. Gente, isso daqui parece uns M&M's. Calma aí, eu vou mostrar. Só tô tentando aqui abrir um pouquinho mais maior. Assim, pronto. Já peguei, já vou guardar na sacolinha. Ó, é esses... Calma aí. É esses doces aqui, ó. Caiu no chão, laranja. Mas não tem problema que tem outros aqui, ó.
Não parece M&M? Deixa nos comentários. Ai, vamos lá. Vamos experimentar. Vou experimentar primeiro o azulzinho. É M&M. Experimentei o azul. Roxo. Rosa. Gostoso. Ó. Tô deixando aqui assim na sacolinha. Verde. Laranja. Ah! Dos outros que sobrou, tem mais 2 rosas aqui, que eu já experimentei o rosa. Né, calma aí. Aqui, ó. Tem mais 2. Acho que não. Ai, tá caindo os rosas. Tem mais 2 rosas. Tem mais 2 roxos. Minha cor favorita é roxo. É a segunda, porque a minha primeira é um vinho. Ó. O roxo. Que tem um aqui que já despedaçou, ó. Aqui como é que ficou. Aqui, ó. E o verde. Olha o que eu vou fazer com esses que sobraram, que eu já comi um de cada cor. Ó, 1, 2, 3 e... Coloquei tudo na minha boca. E o próximo, que é um clássico assim, é esse pirulito. É o Ai, tô expondo a cabeça. É o Banzer. E ele é o sabor dele é limão. Ele vem com